Sol é a principal fonte de energia da Terra. Ele é indispensável para que ocorra a vida. Após o desenvolvimento da captação da energia solar, uma fonte limpa e renovável, sua luz e seu calor ganharam ainda mais importância. Esse é o assunto de hoje no programa Biosfera pela Sustentabilidade do Planeta. O interesse pela luz do sol sempre existiu. Há registros de casas na Grécia Antiga terem sido construídas considerando a posição para serem melhor iluminadas e aquecidas. Com o tempo, descobrimos que é possível fazer um uso bem maior dessa poderosa fonte. Hoje em dia, as placas que utilizam o calor do sol para aquecer a água do chuveiro se espalham pelos telhados do Brasil. Esse mercado anda aquecido por conta do aumento da tarifa de luz e também pela consciência ambiental. Os aquecedores solares podem ser encontrados em qualquer lugar com preços diferentes. Mas um modelo que custa pouco e não está à venda vem chamando a atenção de quem pretende economizar. Ele é conhecido como ASBC, aquecedor solar de baixo custo e sustentável, porque utiliza o termoplástico, material que pode ser reciclado. Esse equipamento pode ser montado em casa por qualquer pessoa. A matéria-prima é bem simples: tubos, placas de PVC, caixa d'água comum e criatividade. Foi o que fez o seu Ulisses Tobias, morador do Itaim Paulista. Ele instalou um sistema completo na laje da casa e garante que já está economizando. Bom, a economia a partir do momento que você instala o aquecedor, primeiro que a pessoa começa a aprender a usar menos água para tomar um banho, talvez até com o mesmo tempo que ele tomava antes, mas você fecha o chuveiro, tá? Ensaboa, faz a coisa toda, usa uma bacia, mas a quantidade de economia é 80% de economia no chuveiro, tá? Porque eu acredito, não, esses estudos mostram que no mínimo 240 dias por ano, você não liga o chuveiro na energia. Para quem quiser montar um sistema como este, seu Ulisses explica passo a passo. Na parte inferior aqui tem um registro e um tubo que ele desce com a água fria. Esse tubo desce com essa água fria e ali tem um T. Esse T traz essa água, entra aqui na parte inferior do painel, tá? E retorna por dentro da placa, através do quê? Daquele tubo que está interligando as duas placas. O mesmo processo que acontece com esse painel, acontece com esse painel aqui atrás. Porque desce um outro T na sequência desse tubo, ó, tá vendo? E ele vem e faz o mesmo percurso. Dentro desse reservatório, ele tem dois dispositivos. Um dispositivo é um tubo como esse aqui, um tubo de 75 milímetros, feito esse trabalho, que aqui se encaixa a boia, uma torneira de boia lá dentro da caixa, que essa torneira de boia é acionada pela... Quando você começa a usar água no sistema, ela vai ser acionada. Quando ela libera a água entra aqui por cima e sai aqui embaixo. Por que esse sistema funciona assim? Porque se a água não tiver esse tubo, que é o redutor de turbilhonamento, o que, que vai acontecer? A caixa cheia de água quente, começa a entrar água fria, ela vai pegar por cima e vai esfriar a água que já está quente. Então ela entra por baixo e por a água ser mais pesada, a água fria, ela vai ficar embaixo e a quente sempre em cima. Então é por isso, redutor de turbilhonamento. E este aqui é o pescador, que por sua vez, ele vai estar ligado aqui dentro da caixa, nessa base aqui embaixo, e direcionado para cima. Ele vai funcionar mais ou menos desse jeito aqui. Porque a água quente vai estar em cima, ele vai pegar essa água quente e trazer por esse tubo. Ele está trazendo água aqui para esse tanque e mandando água também para a cozinha e para o banheiro. Viu como é simples? Este sistema alternativo foi idealizado pela Sociedade do Sol, uma instituição que pesquisa, desenvolve e disponibiliza na internet os projetos sustentáveis na área de energia solar. O aquecedor solar de baixo custo é uma invenção original do Brasil. O ASBC surgiu em 1992 a partir dessa invenção original do seu Augustin Voyles. É um equipamento de eficácia na produção da energia térmica, de baixo custo porque é feito com plástico e não metal, e ele pode ser construído pelas pessoas. A ideia deu certo e a fama se espalhou. Stephanie Gomes, que é suíça e atualmente trabalha no Brasil, veio ver de perto o projeto sustentável instalado na casa do seu Ulisses. Ela ficou impressionada de como essa invenção simples pode ajudar as pessoas menos favorecidas. Aqui temos um exemplo de como poder incentivar as pessoas.
é mostrar como novas tecnologias podem ser utilizadas por cada um e ser acessíveis para poder fazer a sua parte na preservação do meio ambiente. Aqui temos os fatores de educação, eles ajudam, mostram como que o equipamento deve ser montado, acessibilidade, também em termos de recursos financeiros, é divulgação, porque é explicado de uma maneira bem simples. Quem quiser pode entrar no nosso site e fazer um download do manual de construção do aquecedor solar. Quanto mais se usar o sol, menos energia elétrica você precisa nos chuveiros. Menos energia elétrica nos chuveiros, menos necessidade de você barrar um rio e fazer barragem. Menos necessidade de usar termoelétrica, queimar diesel e poluir o ar. Então, a contribuição ecológica é você ter a possibilidade de usar a energia do sol e evitar a construção de novas usinas ou de ligar o motor de uma usina termoelétrica. A luz que vem do céu vai muito além. Ela também serve para gerar eletricidade. E para captar essa energia, é preciso utilizar um outro tipo de placa, a fotovoltaica. A energia solar fotovoltaica pode ser aproveitada, ou sistemas que se têm, tem diversas formas. O mais tradicional e que foi muito utilizado no país era o sistema isolado. Ou seja, a energia elétrica ou a redistribuição não chega nessa localidade, como escolas rurais, postos de saúde, inclusive residências da região norte. Se fazia uma instalação solar fotovoltaica, armazena energia na bateria para poder usufruir dessa eletricidade que foi armazenada durante a noite. Esse é o sistema clássico. Agora, o que está mais na mídia e se discute muito, sobretudo pela redução dos custos e também pela existência de uma regulamentação que permite o consumidor produzir parte da sua energia, é o sistema fotovoltaico conectado à rede elétrica que não utiliza bateria. Desde 2012, o governo permite que o consumidor produza em sua casa ou empresa energia elétrica a partir de fontes renováveis. É cada vez mais comum ver cenas como essa, coletores solares espalhados pelos telhados das casas. E essa energia gerada pelo sol tem se tornado um ótimo negócio. Além de limpa, ainda pode garantir um bom desconto na conta de luz ou até mesmo zerar a fatura. De olho na economia, Leandro Camargo investiu em um sistema de geração de energia no telhado de casa. Ele instalou 8 placas fotovoltaicas, que já conseguem gerar mais energia do que seu consumo. Graças à energia do sol, é possível ligar a televisão, o ar-condicionado, a geladeira e as luzes de casa, sem se preocupar muito. Mas será que o investimento valeu a pena? A questão é que o brasileiro não está acostumado a pensar ao longo prazo. A gente pensa no mês a mês. Mas se você pensar uma década ou 20 anos, vale a pena, né? Um sistema que tem garantia de 25 anos no fabricante, disse que tem pouca manutenção, ou seja, só precisa limpar de 6 em 6 meses ou de ano em ano as placas para não perder eficiência. Então é um dinheiro que começa a voltar aí num universo, sei lá, de 5, 7 anos. Se você está pensando no longo prazo, assim, você pode pensar também como uma poupança. Se você gasta, sei lá, R$200 por mês de conta de luz, você vai começar a poupar 170, por exemplo, por mês, sem contar a inflação aí, mas um monte de coisa que pode acontecer, a gente não sabe, né, o futuro. Eu creio que a tendência no futuro será justamente isso, o crescimento da geração distribuída, então que as residências façam mais ou menos o que está passando nos Estados Unidos e na Europa, né, que eles próprios gerem a energia no próprio telhado. Hoje eu creio que a atual conjuntura econômica no Brasil favorece esse tipo de investimento. As atuais tarifas elétricas das concessionárias estão muito caras, virão vários aumentos no futuro e é muito conveniente, né, economicamente falando. Pelo painel do inversor, é possível acompanhar em tempo real a energia e a economia gerada pelas placas solares, ver em números a eficiência do sistema. Por exemplo, agora ele está gerando 1.867 watts, que é 1.8, vai 1.9 kWh. E tem outras informações que são mais técnicas. E uma coisa legal é o aplicativo que você pode usar no celular e monitorar a distância. Você pode ver a qualquer momento quanto que você está gerando de energia instantânea e qual que é o acumulado do dia e também do mês. Isso é bem legal.
Essa energia gerada pela microestação é limpa e sustentável. O sistema também mostra a quantidade de gás carbônico que deixa de ser jogada no meio ambiente. O investimento não é pequeno, mas quando se analisa a relação custo-benefício, incluindo as questões ambientais, não ficam dúvidas que o sistema vale a pena. E daqui a pouco vamos saber mais sobre o parque gerador de energia solar que foi instalado dentro da Universidade de São Paulo. Até mais!